observed him. E Jesus o observava. The Greek word for observed A palavra grega para observar is he discerned them. é que ele discerniu And he loved him. e o amou. Jesus, after discerning this young man, Jesus, após discernir este jovem, he loved this young man. ele o amou. And he said, there's just one more thing. E ele disse apenas mais uma coisa. Take all that you've got. Pegue tudo que você tem. He was a very wealthy young man. Ele era um jovem muito rico. And he said, give it to the poor. Ele disse, dê aos pobres. Don't worry about it now, Não se preocupe com isso agora. because in heaven you're going to have much more than that. Porque no céu você pode ter muito mais que isso. And then Jesus said, Então Jesus disse, and take up your cross pegue a tua cruz and follow me. e me siga. In other words, Em outras palavras, so many people put the emphasis muitas pessoas colocaram ênfase on the money, no dinheiro, giving up the money, dando dinheiro, as if that's something very wrong. como se fosse algo muito errado. It's not money that's wrong, it's the love of money that's wrong. Não é o dinheiro que é errado, é o amor ao dinheiro que é errado. But Jesus wasn't telling him that get rid of all the wealth, Mas Jesus não estava falando para ele se livrar de toda a riqueza. because he said if you get rid of this wealth that you have here, you're going to have greater wealth over here. Porque se você se livrar dessa riqueza aqui, você vai ter maior riqueza ali. It's like exchanging É como currency. se estivesse trocando moeda. You go to a certain place, Você vai a um certo lugar, the currency you have back home, your Bolivianos don't work over here in Brazil. a moeda que você tem, excuse me, His Bolivianos don't work over here in Brazil. o dinheiro boliviano dele não é usado aqui no Brasil, não é aceito aqui no Brasil. And what wealth you have here is not going to work over there. E a riqueza que você tem aqui não vai funcionar lá. You can't take it with you. Você não pode levá-la contigo. So the message is not about wealth. Então a mensagem não é sobre riqueza. The message Jesus asked him, A mensagem que Jesus pediu para ele, he said, take up your ele cross. disse, tome a sua cruz, You're a good boy. você é um bom garoto, You've been raised in the message. você foi criado na mensagem, You do all the right things. você faz todas as coisas certas, And you don't do the wrong things. você não faz as coisas erradas, But you haven't died. mas você não morreu. You haven't taken up your cross. Você não tomou a sua cruz. And that young man E aquele jovem was disappointed. ficou desapontado. He couldn't die to self. Ele não conseguiu morrer para si mesmo. And later Jesus tells E us mais tarde Jesus nos disse that he went to hell. que ele foi para o inferno. A young man, Um jovem, he obeyed all the 10 commandments. ele obedeceu todos os 10 mandamentos, He loved his parents. amava os seus pais, He avoided all the evils that life could offer. evitou todos os males que o mundo poderia oferecer, But he never made it to heaven mas nunca chegou ao céu, because he had never died porque ele nunca tinha morrido to self. para ele mesmo. He wouldn't take up his cross. Ele não quis tomar a sua cruz. He wouldn't identify with the death. Ele não quis se identificar com a morte. Because every seed must not only die, Porque toda semente não deve apenas morrer, but Brother Branham said they must rot. mas o irmão Branham disse que ela deve apodrecer. There is not one thing that you can offer God, Não existe nada que você poderia oferecer para Deus, not all of your talent, nem todo o seu talento, not all of your good points, nem todos os seus pontos bons, not your own righteousness, nem toda a sua justiça, because God said, porque Deus disse, your righteousness a sua justiça is as filthy rags. é como Is as a filthy rag. se fosse um trapo imundo. And I hope in the mixed company I don't have to tell you what that is. Espero que essa companhia mista, I don't have to get detail what that filthy rag is. nessa auditório misto, eu espero que não tenha que explicar o que é um trapo imundo, But you sisters can ask your husband. mas as irmãs podem perguntar aos seus maridos. Because God said, Porque Deus diz, your righteousness a sua justiça is filthy. é imunda. So filthy, Tão imunda, like that rag that must be discarded. é como esse trapo que deve ser jogado fora. He said, my thoughts are not your Meus thoughts. pensamentos não são os And teus my pensamentos. ways are not your E os ways. meus caminhos não são os teus caminhos.
And so the man would not take up his cross. Então, o homem não quis tomar a sua cruz. The man did not die out to self. O homem não morreu para si mesmo. Martin Luther said, Martim Lutero disse, in his preface to the book of em Romans, seu prefácio ao livro de Romanos, he said, God judges according Ele to disse, the bottom of the heart. Deus julga de acordo com o fundo do coração. And for this reason, E por esta razão, his law makes demands on the inmost heart suas leis faz exigências no coração mais íntimo and cannot be satisfied with e não works. pode satisfazer com palavras. But rather he punishes works Mas, ao invés disso, ele pune as obras that are done que otherwise são feitas de outra maneira, than from the bottom of the heart, a não ser que seja do fundo do coração, as hypocrisies como and lies. hipocrisia e mentiras. The law, Paul said, is spiritual. A lei, Paulo disse, é espiritual. For if the law were made for the body, Porque se a lei foi feita para o corpo, it could be satisfied with works of the flesh. poderia ser satisfeita com as obras da carne. But since it is Mas spiritual, uma vez que é espiritual, no one can satisfy it ninguém pode satisfazê-la. unless all that you do A menos que tudo que você faça is done from the bottom seja of your feito heart. do fundo do teu coração. But such a heart is given only by God, Mas tal coração somente é dado por Deus, who makes a man equal to the law, que faz um homem igual à lei, so that he desires so that he obtains a desire for the law a ponto in que his ele heart. obtenha um desejo para a lei no seu coração. That law then is spiritual, Essa lei então é espiritual, which will be loved and que fulfilled será amada e cumprida with such a spiritual heart, com coração espiritual. and requires such a spirit. E exige tal espírito. So let me just say this. Então, deixe-me apenas dizer isso. Brother Branham quotes Ezekiel, O irmão Branham cita Ezequiel. and he says, God Ele diz, first must give you a new heart. primeiro Deus tem que te dar um novo coração. And he said that new heart is a Ele new diz, understanding. Esse novo coração é um novo entendimento. Then he gives you a new spirit. Então, ele te dá um novo espírito. And that new spirit is a new desire that comes from that new understanding. E esse novo espírito é um novo desejo que vem desse novo entendimento. And this is as far as most people have come in the message. E isso até onde a maioria das pessoas chegaram na mensagem. New understanding, Um novo entendimento, a new desire. um novo desejo. But then God said, I will give you my spirit. Mas então Deus disse, eu lhe darei do meu espírito. But you see, as long as you're holding on to yourself, Mas você vê, até que você esteja segurando ou se agarrando ao que você tem, a as você long mesmo, as you look at yourself as the pattern, contanto que você esteja olhando para você mesmo como padrão, well, Father, bem, Pai, I'm better than that guy over there, eu sou melhor do que aquele camarada ali. and I'm better than that sister over there, Eu sou melhor que aquela irmã ali. and I wear my clothes pretty good, Eu me visto bem. and I don't cuss and I don't steal, E eu não falo palavrão, eu não roubo, I don't commit adultery, eu não cometo adultério, and I don't bear false witness against my neighbor, eu não testifico contra o meu vizinho falsamente, and you're still on your way to hell, e ainda estou no caminho para o inferno. unless you have died, A menos que você tenha morrido. unless you have taken up your cross A menos que você tenha tomado a sua cruz, and are willing to empty out, esteja disposto a se esvaziar that God might live in you. para que Deus possa viver em você. Brother Branham O said, irmão Branham disse, Jesus Christ was the original seed. Jesus Cristo era a semente original. And he said, if that seed is in you, Ele disse que se essa semente estiver em você, it will bring forth Son of God in you. ela produzirá Filho de Deus em você. But as with all seeds, Mas, como é com todas as sementes, you must die você deve morrer for that life to Para- live in you. para que essa vida viva em você. You see, Você vê? Jesus died Jesus morreu that you might live. para que vocês pudessem viver. And God wants you to E die Deus quer que você morra that his Son para que o Filho might live again possa viver novamente in you. em você. Amen. From the sermon, You Must Be Born Again, Do sermão, você deve nascer de novo. Brother Branham Como said, Branham disse, when we look at Christ, quando nós olhamos para Cristo, you see the penalty. você vê
a penalidade. The only one. O único. God himself made O flesh. próprio Deus encarnado. God coming to the earth Deus descendo para a terra. and took on him the sin of all of us E tomou sobre ele o pecado de todos nós. and the judgment and the wrath of Almighty God E o juízo e a ira do Deus Todo-Poderoso was poured out upon that body. foi derramada sobre aquele corpo. And there it was riven to the cross. E ali ele foi pregado na cruz. That's the real judgment. Esse é o verdadeiro juízo. He tread the winepress of the wrath of God alone. Ele pisou o lagar da ira de Deus sozinho. Alone he Sozinho. walked the road. Ele andou pela estrada. Alone he died Sozinho ele morreu. with no help from the angels, Sem a ajuda do anjo. no help from man, Sem a ajuda do homem. no help from his church, Sem a ajuda de sua igreja. no help from his mother, Sem a ajuda de sua mãe. no help from his brothers, Sem a ajuda de seus irmãos. no help from his Sem a father. ajuda do seu pai. My God! Meu Deus. My God! Meu Deus. Why Por quê? hast thou abandoned me? Me abandonaste. And there on that cross, E lá, naquela cruz, the sins of you os pecados seus and me e meus, and all of mankind de toda a humanidade, pressed down upon that flesh. pressionados naquela carne. And Brother Branham O says, irmão Brana disse. and he was forsaken by God. Ele foi abandonado por Deus. He was forsaken by Ele man. foi abandonado pelo homem. And forsaken by nature. E abandonado pela natureza. And he died alone. Ele morreu sozinho. To show us that even nature itself Para mostrar que a própria natureza cannot help us in the hour of death. não pode nos ajudar na hora da morte. There is no friend. Não existe amigo. There is no priest. Não existe sacerdote. There is no pope. Não tem papa. There is no Não pastor. tem pastor. It's death. É a morte. And there was one who took it for us. E tem um que tomou por nós. You see, that serpent that hung on the pole, Você vê que a serpente que estava pendurada it was Naquele absolutely crystallized. foi absolutamente cristalizada. That was the penalty. Foi a penalidade. He died until the earth got ashamed of itself. Ele morreu a ponto de a terra se envergonhar de si mesmo. He died till the stars became Ele ashamed. morreu a ponto de as estrelas ficarem com vergonha. He suffered until the sun wouldn't shine. Ele sofreu a ponto de o sol não brilhar. He suffered till the moon turned off its light. Ele sofreu a ponto de a lua apagar a sua luz. He suffered till even the elements of the earth were so black and dark. Ele sofreu até que He suffered até que os elementos da terra ficaram tão negros e escuros, until the midnight so dark até que a meia-noite ficou tão escura that you could actually feel it. que você realmente podia senti-la. There wasn't nothing. Não havia nada, No one's ever suffered like that ninguém tinha sofrido or alguma vez daquele could jeito, suffer like ou that. poderia sofrer daquele jeito. There's no mortal that could go through it. Não tem mortal que poderia passar por isso, But he suffered it. mas ele sofreu isso. And God laid upon him the iniquity of us all, E Deus colocou sobre ele a iniquidade de todos nós and passed his judgments upon him. e passou o juízo sobre ele. And he Seu tread juízo the sobre ele. winepress of the wrath of God alone, with no help. E ele pisou o lagar da ira de Deus sozinho, sem ajuda. There was nothing to help him. Não havia nada para ajudá-lo. God placed the penalty. Deus colocou a penalidade. Everything was under the penalty, Tudo estava sob a penalidade. and nothing could help him, E nada podia ajudá-lo. because we're all Porque guilty. todos somos culpados. There's no high priest Não existe um sumo could sacerdote have helped him. que poderia ter ajudado. There was nothing could help him. Nada poderia tê-lo ajudado. No pope, Nem um papa, no angel. nem um anjo. Everything stood back and just watched. Tudo ficou parado e apenas observando. And that was the greatest moment was ever in the history of the world. E esse foi o maior momento que alguma vez houve na história do mundo. He died until there was not one drop of life left in him. Ele morreu até que não havia nenhuma gota de vida He nele. become like that brass serpent, Ele se tornou como aquela serpente de bronze, just crystallized. apenas cristalizada. Just an ornament hanging on that cross. Apenas um ornamento pendurado naquela cruz. Now to approach this birth, Agora, para abordar este nascimento, there is an approach
to it. Há uma abordagem para ela. And to approach this birth, Para abordar esse nascimento, you have to go through that process. temos que passar por esse processo. Just like anything that lives. Exatamente como qualquer coisa que viva. Anything that lives again has got to die first. Qualquer coisa que vive novamente tem que morrer primeiro. And you cannot keep your same spirit. E você não pode manter o seu mesmo espírito. You cannot keep your same E habits. você não pode manter os seus mesmos hábitos. You cannot keep your same thoughts. Você não pode manter os seus mesmos pensamentos. You Você have to die. tem de morrer. You Você tem. got to die like he died. Você tem de morrer como ele morreu. You got to die on his altar. Você tem de morrer em seu altar.